bora, bora, bora. Cachorro é chato, né? E aí, bom, bebê? Olha lá. A turma, olha a turma, olha a turma. Olha lá. Ô, Léo, o Todd vai junto? Ô, Todd, você vai junto, Todd? O cachorro vai junto. Vambora, vambora. Bora, bora. Olha o Leandro aí. Ô Leandro, o Todd tá indo. O Todd. Vamos esperar o Todd. Todd é o vira-lata desse. Toda criança tem que ter um vira-lata, né? Senão não tem graça. Não, não, deixa ele ir andando, vai. Só não passa por cima dele, né? Ele vai atrás, de boa. Vai, Léo, vai embora. Não, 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 no colo não, Sá. Ele vai atrás. Bate nada. Bora, bora, bora. Bora, bora, bora. Bora, Tó, bora, bora, bora. Vai, vai, bora. Pode ir, Leonardo, de boa que ele vai atrás. Né, Todd? Bora, Todd, pode, vem, vem. Tem um cachorro feio aqui, né? Olha lá. Vai, vai pra frente. Aô! Vai, Leonardo, anda, olha pra frente.